Aquilo era eu e um outro. Eu não posso começar. Eu preciso começar. Aqui, eu sou o primeiro que sofre uma cisão. De que eu fico, estou me acabando e mesmo assim eu tenho vontade de me reproduzir, de continuar com a vida. Isso me parece um mistério lindo. O fascínio que tem México com a morte como metáfora da vida. Amor chama e depois fumaça. O fumo vem, a chama passa. Amor chama e depois fumaça. O fumo vem, a chama passa. Amor chama e depois fumaça. O fumo vem, a chama passa. Amor chama e depois fumaça. O fumo vem, a chama passa. Amor chama e depois fumaça. O fumo vem, a chama passa. Você observa as obras maias, astecas, pré-colombianas, de incas. Você sempre estão presentes os dois momentos culminantes da humanidade. A morte, violentamente, quase sempre, e a procriação, lindamente. The water is wide, I cannot get old, and neither sou bem nascido, menino fui como os demais, feliz. Depois veio mau destino e fez de mim o que quis. Veio mau gênio da vida, rompeu meu coração. Levou tudo de vencida, rugiu como furacão. Turbou, partiu, abateu, queimou sem razão nem dó. Ah, que dor, magoado e só. Só, meu coração ardeu. Ardeu em gritos dementes, na sua paixão sombria. E dessas horas ardentes, ficou esta cinza fria. Esta pouca cinza fria. Para quem estão servindo as artes? Sei que servem para o mercado da arte, sei o que servem para assuntos do Estado, dos países, sei que tem muitas funções. Mas, na verdade, a gente é artista porque acha que, através da arte, a gente consegue compartilhar as transformações que a gente atravessa, que a gente, ia dizer, sofre. Mas, na verdade, e as transformações que a gente agradece nesta vida. A linguagem da arte não é transparente. No, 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 these are not memories. This is all real, what you see. Every image, every detail, everything is real. Come wander with me, love. Come wander with me. Away from this sad world.
me. He came from the sunset. He came from the sea. He came